Ora, boas pessoal, e sejam desde já todos muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje aqui para vos apresentar mais uma bike elétrica de uma marca que eu gosto muito. É a do Otis e o modelo em específico é a F26. Eu já tinha trazido aqui ao canal o modelo S26, foi uma bike que eu adorei e super recomendo. Vou-vos deixar o link em baixo em promoção, vou-vos deixar também um cupão de desconto, ela vai ficar muito mais barata, como sempre deixo aqui para vocês. Relembrando que ela não vai para a alfândega, vem de armazém europeu, tem portes grátis, tem garantia, enfim, essas coisas todas. Vamos agora sim deixar-nos conversas, vamos ver como é que ele mexeu o seu unboxing. Vais em alumínio, já vi que são um kit de chaves, aquele kit já tradicional, bem simples, e o manual de instruções, os refletores e mais umas chaves. Bomba para dar ar aos pneus, bem simples também. Eu vou começar só com o motor, neste caso a puxar na roda de trás, tração na roda traseira. Eu vou aqui optar por começar no modo de assistência em pedal, tá bom? Aqui está um bocado pesado porque eu vou aqui na velocidade 6, aproveito para vos dizer que são velocidades a Shimano. E o que é que eu noto neste momento? Que é uma bike que não tem aquela jarda, não é? Aquele disparo agressivo, isto na palavra no bom sentido, não é? Não é ter aquele grande arranque, mas depois de desenvolver, vocês reparem no seguinte, epá, fantástico. Atenção que eu vou aqui só com o motor ativo e ela já vai aqui aos 46, vá, quase 47 km por hora. Agora já tenho os dois motores ativos, está a puxar na roda traseira e na roda frontal e aqui sim é que vocês vão ver o pedal desta bike, não em arranque, tá? Porque em arranque esta bike, sendo bastante pesada, eu não noto aquela jarda como eu vos disse, mesmo com os dois motores, mas depois dela engrenar, e deixa-me ir aqui no modo de assistência em pedal, porque aqui sim é que vocês veem a velocidade que ela é capaz de atingir. Olhem para isto. Isto é uma moto, meus amigos, praticamente 56 e penso que foi o máximo que eu consegui identificar ou ver aqui no conta-quilómetros. Pessoal, olhem que loucura, meu, que bike poderosa, poderosíssima. A nível de velocidade, estamos falados, e a nível do power que ela tem depois de engrenar, está bem? Agora vou ir aqui no modo totalmente elétrico, ela tem então aqui o acelerador e vamos ver aqui, ela aqui não vai andar tanto, está bem pessoal? Não vai dar os 50 e tal, mas vamos agora ver do que ela é capaz. Ela vai aqui uma velocidade mais reduzida, de quase 50 e tal km por hora, como vocês viram, mas consegue ir aqui aos 40, 41. Atenção que eu vou aqui numa estrada que não tem grandes inclinações, muito pelo contrário. Estão a ver, mas se vocês querem ir em passeio, este modo totalmente elétrico, também já sabem, vai gastar muito mais bateria, não há milagres, mas também é fixe, está, para ir em passeio, etc, em estrada, para a cidade, epá, está muito fixe. E vem aqui o comboio também. E o próximo teste que eu quero aqui realizar para vos mostrar é os seus travões. Estamos a falar aqui de travões hidráulicos ou óleo, pessoal, ok? Temos aqui ótimos componentes nesta bike elétrica. Eu vou começar por travar aqui com o... Epá, pensei que era o traseiro, às vezes confundo. Este aqui é o travão frontal. Já viram a travagem disto? Epá, muito boa mesmo. E agora, vamos testar ali o travão traseiro, está bem? Para ter uma noção e depois vou testar também com os dois. Vamos ver então agora aqui o travão traseiro. Espetáculo, trava logo. E agora com os dois, obviamente, instantâneo, meus amigos. Trava logo, ABS aqui. É altamente, grandes travões, sem dúvida. E agora vou querer testar aqui a mudança das velocidades que são então da Shimano. Olha, mudam muito bem. Olha aqui, sem falhas. Ótima transmissão, sem dúvida. E vou testar agora aqui, inclusive, em paralelo, em calçada, tá bom? Para vermos o amortecimento. É uma pena não termos um amortecedor atrás ou ao centro, como tem, por exemplo, o outro modelo, não é? A S26, que eu já trouxe aqui ao canal. Epá, mas olhem para isto. O conforto é muito fixe. Mesmo só... Epá, que jarda, meu! Eu tive que travar. E vou aproveitar também e testá-la aqui nas subidas. Eu vou com os dois motores ativos e no nível 5. Olhem aqui. Que jarda! Olha ela a subir aqui esta inclinação. Ui! Espetáculo! Nesse sentido, pessoal, vocês não vão ter qualquer problema. Isto dos dois motores é fixe para quê? Para isto.
para subidas. Isto é quase como qualquer viatura 4x4. Imaginem, para você subir em terrenos inclinados, não é? Em terra, como é óbvio, epá, vai-vos apoiar muito mais puxando na roda frontal, não é? Tendo aqui dois motores, é excelente. Epá, está aprovada, sem sombra de dúvidas. Totalmente construída em liga de alumínio, amortecedores na parte da frente. A nível de carga máxima na sua estrutura, esta bike aguenta aí até um máximo de 150 kg. Já o peso líquido, a bem dizer, desta bike são cerca de 38 kg, é um bocadinho pesada. Temos aqui pneus tamanho ou roda 26x4, ou seja, pneus bem grandes, bem robustos e bem largos. A nível de autonomia, se formos no modo totalmente elétrico ou no modo elétrico puro, a marca garante aqui entre cerca de 40 a 60 km, ou seja, sem para acelerar. Como é que eu vou agora neste momento? Se vocês forem no modo passivo, no modo mais soft, a marca garante-vos aqui uma autonomia entre 100 a 120 km, o que é excelente. De realçar ainda que temos aqui uma bateria da Samsung, bateria essa que pode ser removível, vocês podem sacá-la fora, por exemplo, deixar a bike na garagem e levarem e carregarem-na dentro das vossas casas. Tem ainda uma certificação IPX4, ou seja, ela tem aqui uma certa resistência à água. Temos aqui um display que é super visível à luz do dia, mesmo ao sol, tá bom? Depois aqui vocês podem clicar para ver a distância que já andaram, a voltagem, essas coisas todas, o tempo, etc, etc. Aqui vocês ligam as luzes, que neste caso já temos aqui a luz frontal ligada, estão a ver aqui, é um farol bonito, olha, liga, desliga. Temos depois aqui também a luz de travão ou a luz de presença. Falta aqui uma coisa, na minha opinião, também, acho que são piscas. Claro que isto não é uma moto, não é? Mas se tivesse aqui uns piscas, epá, até porque ela anda bastante bem, não é? Acho que se tornaria mais seguro. Além disso, temos então aqui uma buzina também, elétrica, com uma saídazinha USB, onde vocês podem, por exemplo, carregar o vosso smartphone. Temos ainda aqui uma grelha na parte traseira, onde vocês podem apoiar os vossos acessórios, inclusive dá para levar aqui outra pessoa. Aqui os paralamas, que estão bem seguros, são paralamas em plástico, que eu acho melhor, por exemplo, quando as pedras, passamos por pedras e começa aqui a bater, não se ouve tanto, está bem? E são bem rígidos também, obviamente, atrás e também aqui à frente. Vou então iniciar aqui o teste off-road e uma das coisas que eu noto, uma diferença instantânea em relação ao Alcatrão em estrada, é que esta bike, eu vou aqui no nível 1, atenção, vou no nível 1, mas com os dois motores ativos, eles aqui sim já funcionam. Reparem, eu dou uma pequena pedaladazinha e agora vocês reparem no seguinte, olha, estão a ver aqui, ao contrário daquilo que aconteceu, que em estrada vocês praticamente não sentiam ela a arrancar ou a ajudar-nos ou a apoiar-nos, vocês aqui é totalmente o inverso. Olhem aqui, eu vou no nível 1, vamos colocar aqui no 2, olhem para isto. Estão a ver? É muito fixe esta bike também para todo o terreno. Aliás, gosto mais aqui em todo o terreno do que em estrada, está bom? No nível dos componentes que ela traz, no nível dos apoios, não é? Neste caso, os motores, a assistência elétrica, essas coisas todas. Porque em estrada, obviamente, também gostei, como eu vos disse, é uma bike para tudo, neste caso. Mas considerando que tem tudo isto e ela está aqui, olhem para isto, olhem para a pujança dela. Estou aqui nível 2 ainda, considerando então que tem tudo isso, ela está excelente para todo o terreno. Nível 3, olhem aqui. Fantástico, muito boa esta bike todo terreno, muito boa. Olha, eu vou agora entrar ali nesta rampa e reparem bem na potência dela a subir, olha a força dela. Isto com os dois motores, está bem pessoal? E agora vamos ir aqui a fundo, este caminho é fixe para irmos aqui a fundo X. Opa, é tudo sujo, mano. É cheio de ervas, mas olhem que top para vocês irem aqui. Eu até tenho que travar, pessoal, está cheio de picos. Só vos digo, espetáculo! Estes travões estão brutais. Olhem para isto, meu! Tem uma rampa ali à frente. Vou tentar dar ali um saltinho. Olhem, ficou-me aqui uma erva agarrada. Aqui no meu apoio da câmara da GoPro. Vamos saltar aqui. Tem que abrandar um bocado, pessoal, senão... Loucura! Pionasca aqui, epá! Brutal, sensação brutal mesmo!
tem uma aplicação nativa de fábrica, onde vocês podem, inclusive, aqui alterar os níveis conforme vocês fazem na própria bike. Estão a ver, automaticamente ela se sincroniza aqui e vocês podem fazer tudo o que estão aqui a mexer no smartphone, ela vai fazer na própria bike. Estão a ver aqui? Vocês podem ver os quilómetros que já andaram, podem inclusive aceder aqui ao GPS. É uma app que não é super completa, mas está muito interessante para aquilo que ela nos oferece. E agora quero também falar-vos dos pontos que eu menos gostei ou dos pontos menos positivos desta bike. E devo desde já reforçar o seguinte: se estes fios estivessem mais bem escondidos, não seria mal nenhum. Reparem que eles estão aqui tipo quase a embarrar, aqui junto ao amortecedor, por exemplo. Está bem, pessoal? Outra das coisas tem a ver também um pouco com isto. Esta caixa que vem aqui com os seus controladores, eu acho que eles deveriam ter escondido isto melhor. Até porque temos aqui um quadro bastante grande. Vocês reparem no seguinte, bastante largo. Claro que isto é a sua bateria, mas eles têm aqui espaço, acho o suficiente, onde poderiam colocar aqui todo o sistema elétrico, os controladores. Estão a ver? Estes fios passam por aqui. É esse um dos pormenores. Outro dos pormenores tem a ver com o seu volante, ou seja, não temos aqui um guiador que seja regulável em altura. E vocês, e principalmente para quem for mais alto, claro que nós conseguimos aqui subir o banco, tá? E esta é uma das vantagens também, é subir o banco em altura, e vocês conseguem perceber que ele fica muito mais alto. Mas para depois vocês se inclinarem, estão a ver, vocês irão ter de ir aqui um pouco com as costas dobradas. E para já, assim, de coisas que eu menos gostei, é isto. São pequenos pormenores, mas é uma realidade, e obviamente que eu tinha também que vos falar. Mas a mim, se me fez diferença, epá, não. Muito bem, pessoal, então dando agora aqui uma opinião final, como eu dou sempre nos meus vídeos, tendo em conta aqueles pequenos pormenores que eu menos gostei nesta bike, mas enfim, são aqueles pormenores mesquinhos, não é, como vocês acabaram de ver, epá, recomendo a bike sem sombra de dúvidas. Estamos a falar de um valor que ronda aí os entre os 1.200 e 1.300 euros, claro que eu não tenho certezas, porque vocês aplicando o cupom ela vai ficar sempre muito mais barata para vocês. Qualquer dos modos, epá, volto a repetir, super recomendo. Tem aqui uma bike muito completa, é difícil vocês encontrarem no mercado nacional, cá em Portugal, uma bicicleta com estas specs, a andar como esta anda, equilibrada como esta está, e quando fala em equilíbrio e fala a nível de segurança, num conjunto de fatores, como vocês viram neste vídeo, está super interessante, tá bom? Acima de tudo, espero que vocês tenham gostado, que tenham ficado esclarecidos. Qualquer dúvida, deixem baixo nos comentários. Como sempre, aquele abraço, e vemos também, como sempre, no próximo vídeo. Tchau, tchau!